it's my anthem, it's my anthem. Crystal glasses, chandeliers, cameras flashing, big premieres. Welcome to the new frontier. Can we get some, can we get maybe some? Someday we'll look back on this ride. Top of the world. Ainda bem que eu vi que esse chinelo aqui. Chinelo. Não tava pensando em tirar de dedo não, né? Hã? Você não tava pensando em aquele azulzinho não, né? Tava. Ah, me deixou. Já tá escorregando. Fala, galerinha do YouTube! Tudo bom com vocês? A gente acabou de chegar em... Como é que é o nome? Kumano. Kumano. Duas horinhas de carro ali de Toyota. E a gente acaba de encontrar um... Não sei o que é aquilo ali não. A gente veio conhecer aqui umas... Umas não, uma né? Como chama esse lugar aí? Mirante? Pedra? Costa. Ilha? Costa? É, não é? É a costa de Kumano. Só que meio... Escondido, hein? Meio estranho de chegar nesse lugar aqui. Como sempre, nos lugares que a gente vai, né? Só é biboca, né? Vamos lá ver se vale a pena. Aí o tempo tá limpando. Eita. A gente vai... Vai devagar aí, moleque. Ó o urso aí. Urso, tem urso aí. Cadê o moleque? Não tem medo das coisas. O cachinho. Vive com nós dois dentro de casa. Você acha que vai ter medo do quê? O que você quer? Ué, vive com nós dentro de casa, da mesma casa, mesmo teto. O que você quer dizer com do isso? Que? Do quê? Do que mais que você acha que ele vai ter medo na vida? Sabe o que eu tava pensando? Uhum. Que a gente vai ter que voltar por esse mesmo caminho. Pois é, armário. Como ultimamente eu tenho corrido, então eu tô... Não, eu tô bem também, tô bem. Eu tô bem, perfeito estado, viu? Já não dói mais as pernas, meu corpo, já não fica estragada. De boa. Aham. Entendeu? Aham. Eu fiz de propósito que eu tava filmando. Ai, eu fiz de propósito, rapaz. Ninguém bebe os efeitos da ideia até hoje. Eu fiz de propósito. Vai focar aí aqui? Ai, cala a boca, Henrique. Vou pegar o C. Tá gostando do passeio? Uhum. Divertido, né? Eu tirei. Também tô adorando. Tirei. Bora. Ua! Me dá esse corpo. Me dá. Galerinha. Olha a cor dessa água.
Show, né? For a drive.
take you for a drive. E aí, galera? Gostaram do rolê? Da hora, né? O problema é na hora de ir embora. Dá uma olhada. Parece que todo mundo saiu pra passear hoje. Não é não? Com certeza. Dá uma olhada. E amanhã é segunda-feira, viu? Tem que trabalhar. Infelizmente. Devagar sempre. Mas o importante é manter a calma, né? De boa. Curtir o feriado. Final de semana. Final de semana. Vai lá, ó, caramba! Tô de boa, tô normal. Não estresse. Vamos, gente! Anda. Tem que trabalhar logo amanhã! Pô! Não estresse. Como que não estressa? Dá uma olhada. Não anda. Como que não estressa um negócio desse? Entra logo aí. Caramba.